Oh, boa! Vim agora da pesca. Queres linguado, hã? Oh, meu biscoito! Anda cá que pago por tuas migalhas! Oh, boa! Tenho aqui uma prendinha para te dar, mas como não tenho saco, vais ter que levar no pacote. Mandava ter aos dois dentes da frente só para te chupar melhor. Vamos fazer um barbecue. Eu dou a barba, tu dás o resto. Ó, jeitosa, ó, garina, não feches a porta de talho que ainda há muita carne para entrar. Quem me dera que fosses um frango foi eu te meter um pau no cu e fazer-te suar. Ei, grande pão, pá! Anda cá que eu te dar o chouriço. Ei, ó boa! Quem me dera ser talhante só para te passar a mão na febra? Boa! Tua cu parece uma serra elétrica, não há pouco que lhe resista! És como aos legos! Não estava-te durante horas! Ó, jeitosa, contigo até me tornava mineiro! Só para te abrir os buracos todos! Ó, jeitosa! Teu pai devia ter a régua torta para te fazer com tantas curvas. Ai, olha, teu pai deve ser arquiteto disto todo. É que tens um cu que é uma obra. Oh, boas, já que perdeste a virgindade, podes-me dar a caixa onde ela vinha? Jeitosa, se houvesse um modelo teu da Barbie, até eu brincava às bonecas. Epa! Epa! Que boa! Epa, comia-te toda, até com roupa, não me importava ficar um mês a cagar trapos. Epa! Ina, só me aqui à palmeira, só para me apalpar os cocos. Jesus, tens o cu parece uma rotunda. Uns têm prioridade, mas acabam todos por entrar. Oh, boa. O teu cu é como o sol. Quando nasce, é para todos. Jesus. Teu cu, se fosse um banco, eu fazia uma taxa fixa, gera. Muá! Ei! Boa! Posso tocar no teu umbigo pela parte de dentro, hã? Posso? Boa! Andas na tropa? É que já marchavas! Oh, vamos tapar buracos. Oh, rapaz, vai pra cama, são tijolos para molhar com esse de 5 horas. Está a massa por gastar.
com esse de 5 horas e a massa por gastar.